Valeu, valeu. Agora você vai conferir o grupo Cultura na Sexta. Pode entrar, galera. Vamos lá. Olha aí que bacana, gente. Cultura na Sexta, eles são lá de Santa Cruz, no Rio de Janeiro. Grupo Cultura na Sexta apoia mais de 140 crianças carentes lá no Rio de Janeiro. Incentivo ao esporte. Se você também tem habilidade com a bola, se apresente aqui no nosso programa. Se você é fã de bola, você já tem um lugar para se apresentar. E ainda pode levar R$3.000. Dentinho tá de olho. Jade Barbosa tá de olho também. Luan Santana. Qual será o melhor do nosso programa, hein? Você que tá em casa, acompanha com a gente. Muitas atrações. Hoje ainda um globo da morte aqui no nosso palco. Não perca. Olha isso. Bom, hein? Você que treina, moçada, aqui? Isso. O pessoal lá de Santa Cruz, pessoal de uma comunidade e pessoal que tem uma força de vontade enorme. E a gente fez isso aqui é para poder dar autoestima para cada um, viu? Que eu trouxe cada um de frente aqui, no seu estilo, no seu tamanho, mostrando que o basquete, como o futebol, como qualquer outra coisa, a pessoa pode lutar e pode conseguir. Cada um deles aqui, com toda a dificuldade que tem na vida, conseguiram treinar um pouquinho com a gente, tá aí firme e forte mostrando o trabalho. Trabalho social muito bacana, Cultura na Sexta, vale a pena você conhecer. Parabéns, viu? Gostei. Jade, vem aqui, Jade. A Jade, a gente sabe, né? Nossa ginasta artística. Aliás, vai ter? Como é que você vai estar nas Olimpíadas? Vou, espero, né? A gente depende de classificar no Mundial. Tem quantos? São 3 mundiais. 3 mundiais. Até chegar às Olimpíadas? Até chegar às Olimpíadas. Mas você vai estar nos mundiais? Espero que sim, eu tô treinando bastante. Já melhorou o braço? Melhorei o punho esse ano, vou voltar a competir. Uhum. Março já tem Sul-Americano. Aê, garota, boa sorte! Você viu o que o Robson faz com a bola? Eu vi. Chega aí, Robson. Menina também consegue fazer ou essa coisa de menino? Todo mundo, né? Não tem essa, né? Então como é que é? Ensina pra mim aqui e pra Jade. Como é que é essa história? Sacou, Jade? Mais ou menos, né? Quer ver? Dá a bolinha pra Jade. Vamos ver, Jade. Eu não tenho jeito com isso, não. Não tem jeito pra bola, não? Vamos ver. Olá. Jade Barbosa, nossa ginasta. Cinderela, chega aí, minha filha. Gata. Segura aqui meu microfone. Estou aqui, claro. Você tá toda brilhosa. Obrigada. Segura aí. Uh-huh. Então vamos lá. Segura aqui também. Minha assistente de palco que me arranjaram. Cada um tem assistente que merece, né? Tá louca. Bonita, viu? Querida, por dentro. Eu sou. Já foi bem melhor, viu? Menina, tá certo. Como é que eu faço, professor? Me salva. Não, fala. Que dedo? Firma o dedo? Dedo? E a unha, Helena? E a unha? Peraí que eu vou pegar um que tem sem estar com unha. Esse aqui. Não, esse aqui não dá. Esse aqui do meio, né? Aqui, ó. Aqui, pera. Aff, ai. É a unha. Bota aqui? Tá bom. Tá bom. Agora que eu vou... Meu dedo tá meio torto, né, gente? Vai fazer o quê? Vai lá, pessoa. Me ajuda. Me ajuda. Tá bom, vem. Conseguiu. Botando em câmera bem lenta, fica excelente. Obrigada, muito obrigada. Até daqui a pouco, hein? Boa sorte pra vocês. Daqui a pouco. Aqui, gata. E agora...